Ora, boas pessoal, estou de volta. O vídeo não saiu a semana passada por minha culpa, por falta de pachorra, falta de tempo, falta de vontade, falta de ideias. Eu quando faço um vídeo, quero fazer um vídeo que pelo menos eu acho que tem conteúdo, que gosto de ver o vídeo. Não quero lançar vídeos só por lançar, sempre a mesma coisa. Quer dizer, gravar a comida, gravar o treino e dizer qualquer coisa por cima do clipe, isso para mim, por um lado é bom porque passa informação, mas eu quero levar este canal um pouco além disso. Quero fazer vídeos, quero melhorar a minha edição, quero melhorar o conteúdo que passo, quero melhorar a forma como vos passo esse próprio conteúdo e achei que não valia a pena lançar um vídeo assim, um vídeo ao calhas, digamos. Bem, voltando ao assunto, eu recentemente entrei em dieta, isto porque eu não conseguia manter-me nas calorias para ganhar peso. Eu cheguei a 92 quilos, só que comecei a ter problemas de gestão, comecei a não conseguir comer a comida suficiente para ganhar peso, o que me levava a perder peso e também por falta de tempo com as aulas não conseguia gerir o tempo para comer a comida da melhor maneira. Ou seja, eu tinha que comer de manhã o máximo de calorias possíveis, depois ao almoço, e depois passava do almoço até às 6 da tarde, que é quando vou treinar, sem comer. Ou seja, depois treinava e só depois de treinar lá para as 8 da noite ou assim é que podia voltar a comer. Como podem imaginar, este não é o melhor cenário para meter uma quantidade exorbitante de calorias. Eu estava a comer 5.000 e resultou durante uns tempos, mas depois eu estagnei e até perdi peso, ou seja, eu tinha que subir de 5 mil calorias. E eu decidi que era melhor fazer uma mini dieta, perder um pouco de peso e depois sim retomar ao ganho de peso. Vou-vos mostrar as minhas pesagens desde o início da dieta. A minha dieta deste momento é de 4 mil calorias e estas são as pesagens, se isto focar. Exato. Vou em 91,6. O meu objetivo era chegar pelo menos aos 89 para depois retomar o ganho de peso. Um ganho de peso um pouco mais lento. Posto isto de parte, de onde se encontra a minha dieta e o treino, etc., eu vou-vos mostrar como é que está o meu físico atualmente. Como podem ver por estas bochechas. Também senti necessidade de fazer dieta por causa disto. Ora, eu disse um género de um disclaimer, eu vou fazer o update do físico atual, mas vou fazê-lo em boxers, por isso se tiverem algo contra isso ou alguma coisa contra, não passem à frente este clipe. E é tudo. No fucking homo.
Outra dica: antes do ginásio, convém estarem hidratados. O facto de vocês estarem hidratados vai afetar muito a vossa performance no sentido positivo e vai-vos permitir também terem a pump bastante mais rápido e melhores pumps. Portanto, o que eu vos aconselho é beberem água durante o ginásio, nunca terem sede, irem bebendo, e antes do ginásio, pelo menos uma meia hora antes, começarem a beber bastante água, no género um meio litro ou algo por aí. Quem diz água diz um fluido qualquer que vos mantenha hidratados. E o que eu vou fazer hoje é isto no meu pré-treino. Quanto ao meu pós-treino, o que eu vou fazer é duas maçãs. Vou fazer 100 gramas de Cerelac ou 100 gramas de Frosties. Isto é a dieta de 5 anos. E por fim, vou fazer 100 gramas de framboesas, porque os seus antioxidantes são necessários para o anti-envelhecimento e muitos outros benefícios. Tem pulso. Estás a mirar, Tiago? Meu Sears Airbag. Hashtag sem pachorra para ir para a gasolina. Outra situação. Os vídeos que nós fazemos e a informação que nós passamos não são unicamente para pessoas do sexo masculino. Os princípios de treino são algo que se aplica a todas as pessoas. Vocês aplicam os princípios no vosso treino. Agora, quanto aos planos de treino, é aqui que muda algo em relação às mulheres. Claro que as mulheres também têm um metabolismo mais lento em comparação a nós e têm mais dificuldades em construir massa muscular, devido a não terem tanta testosterona e terem as outras hormonas mais elevadas, ao contrário de nós. Quando as mulheres entram no ginásio, especialmente, o objetivo delas é tonificar, perder peso, algo entre essas linhas. Reparem, vocês não têm nada para tonificar. Se vocês tonificarem, vão ficar... Foda-se. Se vocês vão tonificar sem massa muscular, além da dieta que vocês têm que fazer ser extremamente baixa em calorias, porque vocês não têm nada que vos amplie o metabolismo, a não ser gasto calórico que vocês tenham que fazer, vocês também não vão ficar bem. Um físico estético é... ou o que vocês provavelmente querem atingir, requer massa muscular. Vocês precisam da massa muscular para dar as curvas ao vosso corpo. E digo isto para as mulheres, tal como nós, e isto aplica-se na mesma isto também se aplica para os homens. Vocês querem tonificar para ter abdominais, mas se vocês não têm massa muscular, vocês não vão tonificar porra nenhuma. Mesmo os próprios abdominais, vocês precisam de pôr massa muscular nos abdominais. Portanto, o que eu vos aconselho, e é a conclusão a que vocês vão chegar passado, se vocês por acaso conseguirem atingir os vossos resultados de tonificar, ao início é massa muscular, que vai ser extremamente excruciante, é que vocês vão chegar à conclusão que precisavam ter massa para o vosso corpo ficar bem. Por isso,
passem pelo menos meio ano a um ano a construir massa muscular, a comer numa manutenção ou num excesso calórico ligeiro, de modo a vocês conseguirem progredir em cargas e acrescentarem massa muscular ao vosso corpo. E aí, sim, se quiserem tonificar, tonificam. Agora, apesar de, se vocês ao início seguirem o excesso calórico ligeiro ou a manutenção, o vosso corpo vai recompor-se, assim dizendo, vocês vão conseguir adicionar massa muscular tão rápido que a vossa gordura corporal vai descer, porque vocês acrescentam massa muscular tão rápido que o vosso peso total vai ser constituído por mais massa muscular e menos gordura.